Condições das rodovias entre Goiânia e Bom Jesus da Lapa em novembro de 2022. Cleiton na BR, o canal do motorista que vai viajar de carro, trazendo para você informações atualizadas sobre as condições das rodovias ali no trecho entre Goiânia e Bom Jesus da Lapa, que engloba a BR-153 entre Goiânia e Anápolis, BR-060 entre Anápolis e Brasília, BR-020 de Brasília até o posto Rosário, e BR-349 da BR-020 na altura do posto Rosário até Bom Jesus da Lapa, na Bahia. Informaremos também os preços do pedágio atualizados no trecho entre Goiânia e Brasília. Então, sem demora, vamos para o vídeo, mas eu já peço que, se você não é inscrito, se inscreva no canal, nesse botão vermelho de inscrever-se ou nesse cardzinho aqui no canto da tela, é de graça. Comenta pra gente aí com bom dia, boa tarde, boa noite, de onde você está acompanhando o nosso conteúdo, e compartilha esse vídeo. Então vamos lá, primeiro saindo de Goiânia, no trecho entre Goiânia e Brasília. Primeiro falando da BR-153, que liga Goiânia até Anápolis. Gente, esse trecho no geral ele está muito bom, é uma rodovia pedagiada, né, sob administração do consórcio Triunfo com Sebra. As condições da pista estão aí, na nota aí de 0 a 10, vamos jogar aqui um 8, tem alguns remendos na pista, algumas trepidações, né, coisas que podiam ter sido feitas, mas não foram feitas ainda, mas a condição geral boa. Muitas subidas e descidas, algumas curvas mais fechadas que exigem a atenção do motorista, tá? Mas o estado geral é bom. Preço do pedágio. O primeiro pedágio fica ali em Goianápolis, né? Que fica ali entre Anápolis e Goiânia. O preço do pedágio lá é o seguinte: dois eixos, rodagem simples, né? Automóvel, 5 e 10. Três eixos, rodagem simples, 7 e 65. Quatro eixos, rodagem simples, R$10,20. Agora vamos para o preço do pedágio lá na praça de Alexânia. Automóvel, dois eixos, rodagem simples, R$6,90. Três eixos, rodagem simples, R$10,35. Quatro eixos, rodagem simples, R$13,80. Pessoal, para quem vem de Goiânia e precisa passar por dentro de Brasília, você vai entrar ali pela região de Samambaia, pela BR-060. As condições da rodovia em si, elas estão boas aqui dentro do DF, tá bom, pessoal? Tem que tomar bastante cuidado com a questão do limite de velocidade, que é de 80 km por hora, e alguns trechos de 60 km por hora. Uma rodovia muito bem fiscalizada por radares. Então, tome bastante cuidado para não exceder o limite de velocidade aqui no perímetro urbano do DF, porque senão você vai levar uma recordação meio salgada para casa, tá bom? Inclusive, eu vou deixar para vocês aqui uma playlist que vai mostrar para vocês o trecho desde a entrada em Brasília, né, passando ali pela parte ali do núcleo Bandeirante, pegando a Via Ep, a BR-020, até na saída lá em Planaltina. Depois que assistir esse vídeo aqui, se vocês quiserem, pode conferir esse vídeo e essa playlist, vai estar bem detalhada para vocês, tá bom? E agora vamos falar da BR-020, que liga Brasília até logo após o posto Rosário, já lá na Bahia, no município de Correntina, para de lá pegar a BR-349, hein? BR-020 em si, pessoal, tá muito boa mesmo. O trecho entre Brasília e Formosa está duplicado, em ótimas condições, também a rodovia muito bem fiscalizada, então tome bastante cuidado para não tomar nenhuma multa ali por excesso de velocidade. Prestar atenção somente ali naquelas aberturas ali, né? Quando chega naquelas áreas de retorno, a pista costuma dar aquela barrigada, não é? Para poder fazer a circunferência do retorno. Então aquele Szinho que a gente acaba fazendo ali, aquele zigue-zague, ele acaba exigindo um pouco mais de atenção, tá bom, pessoal? Assim como acontece também no trecho aí entre Goiânia e Brasília. Se tiver uma condição de chuva, dependendo da velocidade que você estiver vindo, se tiver alguma sujeira na pista ou água escorrendo pela pista, você pode passar uma certa dificuldade. Então, melhor tomar bastante cuidado, principalmente quando chegar nas áreas de retorno. Mas se você respeitar os limites de velocidade e as velocidades de radar, você não vai ter problema nenhum. E agora vamos para Medita Formosa, passando lá para Formosa, onde tem aquelas obras intermináveis. É isso aí, pessoal. As obras não têm movimento lá de continuidade, mas, em compensação, foi feito o asfaltamento dos desvios. É isso aí. Por um lado ficou melhor porque o desvio está asfaltado. Por outro vem aquela preocupação:
Mas faltou desvio? Será que a coisa vai ficar permanente? Quem sabe, né? A realidade é que ali é um tráfego de veículos muito intenso e que realmente precisava de uma atenção especial ali naqueles desvios, né, pessoal? Então tá tudo asfaltado, conforme vocês estão vendo aí no vídeo aí do Moacir Campos. É isso aí, canal Moacir Campos na BR. Tô colocando para vocês o link desse vídeo aí do Moacir lá na descrição. Quando você terminar, dá uma clicada lá, termina esse vídeo aqui, clica lá no link lá na descrição e acompanha o vídeo do Moacir. Ele fez viagem para o Nordeste lá, com um conteúdo muito legal, vale a pena você conferir também, tá bom? Passando de Formosa, a BR-020 já vai seguir até então em pista simples, com exceção das áreas urbanas e de alguns trevos, né, pessoal? Alguns trevos que tem ali também, que eles acabaram fazendo a duplicação, o que aumentou bastante a segurança. Então, assim, a condição geral da pista está muito boa da BR-020. Os perímetros urbanos agora estão duplicados, né? Onde não tinha, por exemplo, ali em Alvorada do Norte, Vila Boa de Goiás. Então tá muito bom para poder passar ali agora, tá, minha gente? Então é a condição geral da BR-020, tá muito boa também. Então, passada a BR-020 ali nos distritos de Bezerra, Povoado JK, Vila Boa, Santa Maria, Alvorada do Norte, Entrada de Posse e Posto Rosário, vamos agora para a BR-349. Então, pessoal, a boa notícia é que a BR-349 recebeu uma revitalização ali em alguns trechos. A condição dela ficou muito boa. A única coisa que precisa prestar atenção são aquelas tradicionais depressões na pista que tem ali naquele trecho entre a BR-020 e Correntina, naquele trecho ali bem longo de 182 quilômetros, em que só tem um posto no meio do caminho, no quilômetro 90, que é o posto Nova Itália. Então ali naqueles primeiros 90 quilômetros, mais especificamente ali logo depois do quilômetro 40, quando você sai da BR-020, você vai se deparar com algumas depressões na pista. Gente, não é depressãozinha só de fazer isso aqui não, é para jogar mesmo o carro para cima. Então, bastante atenção, a estrada ela é convidativa a meter o pé, mas bastante atenção, porque se você tiver com o carro carregado ou ele não tiver com uma boa condição de amortecedor, se você passar muito rápido ali, você pode ter uma dificuldade muito grande. Então, bastante atenção nesse trecho aí, tá bom, pessoal? Ademais, o que eu tenho que falar é com a rodovia que ela não tem acostamento. Então, caso você precise parar, opte por parar nas entradas de fazenda ou então em alguns refúgios que tem ali na beirada da pista, tá bom? Ela não tem acostamento e ali tem um tráfego um pouco intenso ali de carretas. Então, bastante atenção ao passar por esse trecho aí também, tá bom? No trecho entre Correntina e Santa Maria foi recebida também uma bendita de uma revitalização. Pois é, minha gente, quem passa por ali, por aquele trecho, sabe da importância da revitalização, né? O tanto foi esperado essa obra aí, né, minha gente? É uma rodovia que ali naquele trecho ela é bastante sinuosa, né? Muitas curvas, muitas subidas e descidas, né? Com destaque ali para a Barra de São José, que é uma ladeira muito íngreme, né? Para quem está indo de Correntina para Santa Maria da Vitória, você faz aquela descida e lá no final faz uma curva de 90 graus no balão. Gente, é puxado mesmo. Então, assim, bastante atenção, minha gente. Então, assim, foi feita uma revitalização, né? Fez o recapeamento, sinalização de pista. Então, a gente espera que daqui para frente ela fique bem melhor, porque ali tinha muita trepidação mesmo. Tráfego de carretas ele é intenso, a gente sabe que onde carreta tem que subir, tem que descer, como é que fica o asfalto, né? Fica cheio de ondulações, daquelas telas de vaca, né? Fica ali no meio da pista. Então, isso aí estragava bastante o asfalto devido ao tráfego pesado de veículos, né? De veículos mais pesados e tráfego intenso também de outros veículos ali naquela região. Então, foi feita essa revitalização, então tá muito bom agora o trecho, mas prudência e cuidado, porque as características da rodovia não são fáceis, elas continuam sendo as mesmas, viu? Muita subida, muita descida, muita curva, então respeite a sinalização e os limites de velocidade. Agora vamos falar do trecho entre Santa Maria e Bom Jesus da Lapa. Pois é, pessoal, chegando ali no trecho ali de 56 km entre Correntina e Santa Maria da Vitória, logo após ali atravessa-se a ponte ali, né, em direção a São Félix do Coribe, que é aquela cidadezinha que faz divisa com Santa Maria da Vitória, está logo após o rio Corrente, e continua ali pela BR-349 sentido Bom Jesus da Lapa. O estado geral desse trecho aí está muito bom. Ali já é um trecho mais tranquilo, né? Já não tem tantas curvas, é um trecho bem parecido com aquela parte entre
BR-020 e Correntina. Mais retas, poucas subidas e descidas, um trecho mais plano, mais tranquilo de passar, mas aí vai dar em torno aí de 90 km, um trecho um pouquinho, né? Um pouquinho mais longo do que entre Correntina e Santa Maria da Vitória. Mas o estado geral está muito bom. Então é só tomar bastante cuidado, respeitar os limites de sinalização. Tem alguns povoados ali, né? Algumas partes ali que. Algumas áreas povoadas ali nesse trecho. Então é só prestar bastante atenção. Se estiver passando em período escolar, ali tem muitos veículos ali, né? Veículos rurais. Tem também um tráfego intenso de caminhões ali que sai dali do projeto Formoso para poder levar as frutas, né? Principalmente aqui para a região aqui de Brasília, né? Para a região aqui do SEASA e também para distribuir ali pela região. Então bastante cuidado com a entrada e saída de caminhões e de veículos rurais ali naquela região, principalmente as motocicletas, tá pessoal? Normalmente o pessoal trafega ali em velocidades mais baixas e é um tráfego bastante intenso de veículos, pessoal, porque esse trecho aí, ele é usado por quem está indo para a região sul da Bahia para poder acessar as praias também. Para algumas pessoas também que estão subindo sentido Alto Nordeste, tem gente que prefere passar por ali. Então é uma região de tráfego bastante intenso e que exige bastante atenção do motorista. E antes de continuar o vídeo, eu quero pedir a você que, se você não se inscreveu ainda, que você já se inscreva agora. É só clicar nesse botão aí embaixo, ó, de inscrever-se, ou então nesse botão aqui no cantinho inferior da tela. É de graça, é rapidinho e ajuda a fortalecer o canal. Ah, também aproveite e já deixe seu like, não se esqueça, deixe seu comentário e vamos pro vídeo. Vamos continuar, hein? Vamos lá! E essas foram as informações atualizadas no trecho entre Goiânia e Goiás até Bom Jesus da Lapa, na Bahia, em novembro de 2022. Informações coletadas no dia 14 de novembro de 2022, ou seja, agora, informação da hora, tá bom, pessoal? Quero agradecer a todos vocês que acompanharam o nosso conteúdo até aqui. Já peço a você que, se você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, comenta pra gente o que achou do nosso conteúdo e compartilha esse vídeo. Tchau, tchau!